Olá, hoje vamos falar da colite ulcerativa, uma doença inflamatória intestinal. Existem duas doenças inflamatórias intestinais principais, a doença de Crohn e a retocolite ulcerativa, e elas têm diferenças. Na doença de Crohn, todo o sistema digestivo da boca até o ânus pode estar comprometido, enquanto na retocolite ulcerativa, a inflamação fica mais restrita a reto e intestino grosso. Além disso, existem diferenças em relação a profundidades da lesão. Na doença de Crohn, que é um pouco mais rara, todas as camadas da parede do intestino ficam comprometidas, enquanto na retocolite ulcerativa, o comprometimento é da parede superficial intestinal. Existem presenças de fístulas mais comuns na doença de Crohn do que na retocolite ulcerativa. A fístula é quando forma um buraco na parede do intestino ou do estômago, no caso da doença de Crohn, ou mesmo outras partes do sistema digestivo. A idade em que a doença aparece na doença de Crohn, geralmente antes dos 30 anos, e na retocolite ulcerativa após os 30 anos. A diarreia é mais frequente na retocolite ulcerativa, assim como a presença de sangue nas fezes. A dor varia nas duas, mas na doença de Crohn ela costuma ser mais intensa. Náuseas e vômitos são mais comuns na retocolite ulcerativa e a forma da inflamação é contínua na retocolite ulcerativa, pegando o reto e intestino grosso. Existe uma classificação para retocolite ulcerativa em relação a essa inflamação. 21,7% dos pacientes apresentam proctite, que é uma inflamação da parte final do intestino grosso do reto. 36,8% apresentam a colite, a inflamação do lado esquerdo do cólon. 41,5% em todo o cólon e reto. A doença é mais comum na América do Norte, na Europa. Parece haver uma incidência maior entre aquelas pessoas que têm uma herança genética judaica, mas pode ser também que a gente não conheça a prevalência nos outros países por conta da dificuldade de acesso a tratamento, a diagnóstico. Existem várias causas sendo investigadas para a retocolite ulcerativa. Uma delas é a suscetibilidade genética. Então, por exemplo, pessoas que têm pais com retocolite ulcerativa estão 4 vezes mais propensos a desenvolver a mesma doença do que pessoas sem familiares de primeiro grau com a retocolite ulcerativa. E existem vários genes relacionados à imunidade, à inflamação, que podem estar alterados nesses pacientes. A outra causa é a autoimunidade e o afinamento da camada de muco do intestino. Essa camada de muco protege o intestino contra invasores, contra bactérias, contra pesticidas e outros agressores. Então, quando essa camada de muco vai afinando, isso pode acontecer por conta de um comprometimento imune, o intestino fica mais suscetível a ser atacado por agentes externos e, com isso, a inflamação é maior. Outra causa da retocolite ulcerativa é a redução da diversidade bacteriana. Então, nós temos trilhões de bactérias no intestino. Esses trilhões de bactérias são de filos muito variados e essa diversidade precisa ser alta para que nós estejamos mais protegidos contra uma série de doenças. Quando a diversidade cai, como é o caso desse paciente aqui, ele fica com o intestino mais sensível e isso aumenta o risco de algumas doenças inflamatórias intestinais, também síndrome do intestino irritável e, no caso, a retocolite ulcerativa. Além disso, são consideradas causas uma infecção por Campylobacter ou por Salmonella na infância. Essas duas são infecções intestinais muito comuns. O pico de incidência da infecção por Campylobacter é entre 1 e 5 anos de idade. Essa infecção é causa comum de diarreia, de febre, e ela pode ser gerada pelo contato com algum animal de estimação, como um cachorrinho infectado, com alimentos ou água contaminada, aves mal cozidas ou leite não pasteurizado. E no caso da salmonelose, que também é uma causa comum de diarreia, de dores abdominais, de febre, essa infecção, ela pode se dar também pelo contato com fezes de animais contaminados, assim como carne, ovos ou aves mal cozidas, mal passadas, ou o leite não pasteurizado. Existe uma progressão do grau de inflamação da retocolite, de leve, moderada, acentuada, e quanto mais crônica é a doença, quanto mais tempo o intestino passa inflamado, maior o risco de outros problemas, como fístulas, como cicatrizes, como pólipos. O objetivo do tratamento para o paciente é o alívio dos sintomas, então redução da dor, redução dos gases, redução da diarreia ou de outras alterações no hábito intestinal, redução do sangramento, para que ele tenha maior qualidade de vida. E no caso dos médicos, o que eles buscam é uma ausência de inflamação,
com remissão endoscópica. Então, na endoscopia, eles vão ver uma mucosa que está muito inflamada, muitas vezes com sangramento espontâneo, passando para uma situação de menos inflamação, uma inflamação mais leve, até a normalização da mucosa ou recuperação da mucosa. É isso que a gente procura. E para chegar a isso, existem tratamentos que são indicados, como a própria medicação. Então, existem vários medicamentos que podem ser indicados para um paciente com doença inflamatória intestinal. Quando já existe perfuração ou câncer ou um sangramento massivo, pode ser indicada a cirurgia. E é indicado, principalmente para os pacientes mais ansiosos ou que não estão conseguindo lidar com a doença, a terapia para o gerenciamento das emoções. Quando o intestino está muito inflamado, há um risco maior de carências nutricionais, até carências que agravam o problema. Então, por exemplo, quanto maior é a carência de vitamina D, de ômega 3, maior é o estado inflamatório intestinal. Então, a correção dessas carências e de outras carências nutricionais. No período em que o paciente está bem, uma dieta mais rica em fibra, porque isso reduz a reincidência da doença em até 40%. Quando o paciente tem muitos gases, pode ser indicada uma dieta low FODMAP, que é uma dieta com baixo teor de fibras fermentativas, isso para reduzir gases, para dar mais conforto para o paciente, reduzir dores. Agora, essa dieta não pode ser seguida para sempre, porque é uma dieta que limita a quantidade de alimentos que o paciente pode estar consumindo, e isso contribui para a diminuição da diversidade bacteriana intestinal, e já vimos que isso é uma causa da doença. Então, para a melhoria dessa colonização microbiana, são adotadas várias estratégias. Quando há um supercrescimento bacteriano no intestino delgado, podem ser utilizados antibióticos, ou quando existe a presença de bactérias muito ruins ali, como uma alta quantidade de Clostridium, ou também de fungos, podem ser utilizados antibióticos, antifúngicos, mas depois nós precisamos recolonizar esse intestino com bactérias boas, e aí existem as estratégias nutricionais, como o consumo de fibras prebióticas, o consumo de bactérias vivas probióticas, ou bactérias já inativadas, como os pós-bióticos ou os biomamps, o uso de simbióticos, que é uma combinação de fibras com bactérias boas, ou mesmo o transplante fecal, que é uma estratégia médica, não é uma estratégia nutricional, mas que visa melhoria dessa colonização microbiana, e isso sempre associado a uma dieta anti-inflamatória para não piorar a condição do intestino. Muitas pessoas com essas doenças testam vários tipos de probióticos sem ter um bom resultado. Existem muitas diferenças entre os probióticos. O probiótico mais indicado no caso de doenças inflamatórias intestinais são os probióticos VSL3. Esses probióticos contêm muito mais bactérias boas do que outras marcas, tanto em quantidade, muitas vezes em diversidade também, e também na capacidade dessas bactérias chegarem vivas ao intestino, viáveis ao intestino. Então, aqui estão três probióticos que são frequentemente vendidos como probióticos para tratamento de doenças inflamatórias intestinais ou síndrome do intestino irritável, e a gente vê grandes diferenças entre eles. Então, por exemplo, o Culturelle, ele vai ter 5 bilhões de bactérias de um tipo só. Esse aqui já é um probiótico misturado com inulina, então, na verdade, é um simbiótico. O Align Extra Strength, ou alta potência, tem 12 bilhões de bactérias de um único tipo também. E o VSL3 tem 112 bilhões de bactérias. Muitos probióticos, por exemplo, no mercado brasileiro, têm entre 1 e 10 bilhões de bactérias, alguns têm 20 bi, mas veja que é muito menos bactéria. Então, o VSL3, ele realmente tem uma quantidade muito maior de bactérias. Além disso, são 8 cepas diferentes. A desvantagem dele é que ele precisa ser refrigerado, mas justamente para garantir que essas bactérias mantenham-se vivas e cheguem vivas ao intestino. Existem muitos estudos com o uso já desse probiótico para o gerenciamento de doenças inflamatórias intestinais, a própria colite ulcerativa, mas também outras doenças. É um produto que não contém lactose e existem também dessa marca produtos com ainda mais bactérias, com 450 bilhões de bactérias ou 900 bilhões de bactérias. Já foram feitos vários estudos com essa marca de probiótico, VS3, e estudos tanto para controle de doenças inflamatórias intestinais, incluindo a retocolite ulcerativa e a doença de Crohn, mas também outros estudos para tratamento de gastrite, de úlcera gástrica, de diarreia persistente, de câncer de cólon, de doenças inflamatórias, incluindo doenças inflamatórias hepáticas, esteatose hepática, obesidade, diabetes, alergias.
e outras. Então, o que vai acontecer é que com o uso do probiótico, nós vamos ter uma maior colonização intestinal, essas bactérias vão começar a produzir ácidos graxos de cadeia curta, vão começar a desinflamar o intestino, e isso tem um efeito benéfico na expressão de genes e um efeito anti-inflamatório também, não só no intestino, mas no resto do corpo. Então, existem, como eu falei, estudos com doenças hepáticas, mas também para melhoria de resistência à insulina, para tratamento de diabetes, de obesidade e de outras situações clínicas. E como funciona, então, o VSL3, o que já foi comprovado? Ele vai ter alguns efeitos no intestino. Uma das coisas que foi observada com a suplementação do VSL3 é que as tight junctions, as junções estreitas ficam mais firmes, mantendo os enterócitos, as células intestinais mais juntinhas. Isso é muito importante para evitar a hiperpermeabilidade intestinal e também a chegada de substâncias inflamatórias ali na corrente sanguínea. Além disso, foi observado que essa suplementação do probiótico reduz a resposta inflamatória e aumenta também a quantidade de muco que está ali presente no intestino para que essas células, esses enterócitos, fiquem mais protegidos. E isso, no final das contas, vai melhorar também a absorção de nutrientes, vai reduzir não só o processo inflamatório local e diminuir dor, diminuir inchaço, diminuir gases, diminuir diarreia, mas vai ter um efeito benéfico também sistêmico. Esse é um outro estudo, não foi feito com retocolite ulcerativa, mas sim com pacientes com síndrome do intestino irritável, uma condição super comum e que também impacta negativamente a qualidade de vida. E eles mostraram que 4 semanas de tratamento já foi suficiente para diminuição da permeabilidade intestinal e 8 semanas de tratamento mais ainda. A microbiota vai melhorando aos poucos, a permeabilidade intestinal vai melhorando aos poucos também, assim como sintomas de dor, diarreia, desconforto, gases. Então tem que ter paciência. Mas esse é o probiótico hoje mais indicado nas pesquisas para o tratamento desse tipo de doença intestinal. Se você quiser aprender mais sobre a modulação intestinal, vou deixar um link abaixo do meu curso de tratamento de disbiose intestinal em várias condições clínicas.